Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Eu tô esperando aqui o Ricardo chegar. Ele é consultor em acessibilidade e inclusão. Tô esperando ele chegar aqui, tô super animada. Nós vamos falar sobre as experiências de morar fora do país e ter uma deficiência. Ele tá chegando aqui. Olha, ele já pediu para entrar. Vamos ver se a gente consegue aqui. Tá conectando. Oi, Ricardo, tudo bem? Olá, tudo bem? Tudo jóia? Primeiro de tudo, como pronuncio o seu sobrenome? Porque o meu sobrenome também É Shimozakai. é um desafio. Ah, então acho que eu falei certo, gente. Se eu não falei certo, desculpem aí. Mas eu acho que eu falei, porque o meu Blagevitch também vira e mexe, vai errado, né? Pois é. Ricardo, eu acompanho o seu trabalho desde 2014, quando eu resolvi fundar o Caminho Acessível. Nós nos encontramos aí nas Reatex da vida, né? E o Hamilton do Casa Adaptada nos apresentou. Você está conseguindo me enxergar direitinho? Porque eu acho que a minha boca está tampada. Você consegue ver a minha boca É, acho direitinho? que Então é agora acho que isso. agora melhorou? Melhorou. Melhorou? E aí eu fiz uma live, bastante gente veio perguntar sobre a minha experiência de intercâmbio, eu viajo bastante. E eu falei, nossa, eu preciso convidar o Ricardo para a gente falar um pouco dessa experiência de como é morar lá fora, como é turistar com deficiência. E eu acompanho o seu Sim. trabalho direto. Sempre que eu penso em turistar alguém, fala em turista, eu falo do seu trabalho. Eu confesso que eu sou fã de carteirinha. Ah, que bom, obrigado. Quando a gente conversou no telefone, eu te contei um pouquinho da minha história de Las Vegas e você me contou um pouquinho do Japão, né? Como foi morar no Japão. Conta um pouquinho Sim. pra gente dessa história, daí depois eu conto a minha e a gente está super aberto aí para a participação de vocês, pessoal. É, ali no Japão, né? No Japão eu fui, na verdade, antes da minha lesão, né? Tive minha lesão em 2001 e foi, minhas viagens foram antes, né? Foram na década de 90, né? Era para ir uma vez, eu acabei indo quatro, né? Então foi numa época, uma época em que o pessoal estava indo bastante aqui do Brasil, né, para trabalhar lá no Japão, porque você ganha bastante, né? Eles pagam por hora e para serviços simples, né? Na verdade, o Japão ele vamos dizer que preza muito pelos moradores de lá, né? Pelo pessoal de lá. Então, para você para contratar pessoas, o negócio é para esse serviço mais simples mesmo, né? Para você ser um diretor, um presidente de uma empresa, tem que ser alguém muito bom. Não que não seja possível, mas tem que ser alguém muito bom, senão eles vão prezar muito pelo pessoal de lá, o que é o contrário daqui, né? Os presidentes, diretores, muitas vezes são estrangeiros. E o brasileiro é aquele que fica ali fazendo trabalho braçal, né? Então é bem ao contrário do Japão. Nossa, a cultura é exatamente ao contrário, né? Parece que privilegia o estrangeiro e deixa de lado o nacional. Essa é a Pois sensação é. que eu tenho, né? É. Nessa época que você foi para o Japão, você lembra de alguma coisa de acessibilidade e inclusão? Não, não muito assim, né? Depois que às vezes eu via algumas coisas, né? Daí eu me recordo, mas como eu não tinha ainda deficiência, eu não prestava atenção nisso, né? Mas tinham algumas coisas interessantes ali em muitos lugares, ali não tem calçada. Não tem calçada, eu digo, não tem a calçada elevada, né? Não tem uma guia ali, então não tem um degrau. O negócio, eles têm Ele até uma demarcação. é É tudo plano? no É plano mesmo tudo ao mesmo? nível. Ah, Isso. entendi. Eles têm, quem sabe, algumas demarcações ali, mas não tem. Então você não precisa de rebaixamento de guia, mas é porque isso você tem um respeito ali, né? Não sei se isso daí ia dar certo aqui no Brasil. É, muitas coisas, às vezes, que eu vejo lá fora,
É, daí eu fico pensando, será que esse negócio ia dar certo no Brasil, né? Então, por exemplo, tem muitos. O transporte geralmente, às vezes não tem cobrador, né? Se bem que tem algumas cidades aqui no Brasil que já não tem, né? E aí a coisa, porque acho que muita gente ia se aproveitar, né? Então lá fora o pessoal paga, né? Mesmo sem cobrador, o pessoal paga direitinho. Porque sabe que é com esse dinheiro que o transporte ele vai estar tá Tentou, bonito, né? limpo e funcionando direitinho. Se não pagar direitinho, o transporte não funciona bem também. Então o negócio, eles têm consciência que às vezes o pessoal quer levar vantagem em tudo, né? Com certeza. Sabe o que eu percebi quando eu fui morar? Eu morei 2 vezes nos Estados Unidos e eu brinco que lá foi a primeira vez que eu atravessei a rua sozinha. Aos 21 anos eu tive a emoção de atravessar a rua sozinha. E assim, eu parecia uma boba, porque eu ia para um lado e ia para o outro e falava, eu tô fazendo isso sozinho, então vou de novo. Porque eu não conseguia. Eu juro, a primeira vez que eu atravessei a rua sozinha, os meus olhos se encheram de lágrima, porque eu falei assim, gente, eu não conseguiria fazer isso onde eu moro, aqui em São Paulo. Cada um cuida da sua calçada. Eu brinco, se eu precisar de um açúcar, eu não chego na minha vizinha de scooter. E lá, eu morei numa residência estudantil, nos Estados Unidos. Sim. E a gente fala, teve a parte turística de Las Vegas também, que eu brinco que isso não foi tanto intercâmbio, teve um pouco de turismo, sabe aquelas coisas que a gente Sim, vê certo. americano, de balada e tudo mais, teve na minha casa. E aí a gente estava conversando no telefone, né? Você falou que intercâmbio tem muito a parte turística também, não deixa de ser turismo, né? Sim. Como que você enxerga o intercâmbio dentro do turismo? Porque quem faz as empresas que promovem a questão do intercâmbio, elas são do segmento do turismo. Então, são agências ligadas ao turismo, como se fossem agências de viagem, né? É porque é toda uma viagem, só que tem a parte estudantil ou às vezes de trabalho, né? Que nem o meu caso pro Japão era a questão de trabalho, né? No seu foi mais uma questão de estudo. Às vezes foi estudo. Você, quando foi para o Japão, você foi sozinho ou foi com a família? Não, fui sozinho. Mas ali é tudo assim, né? Então a agência. Ela prepara tudo, né? Ela te ajuda a preparar tudo, desde o visto, a residência. Ali eu morei sozinho, né? Não morei em casa de família. Às vezes, uma vez me colocaram ali junto com dois peruanos, né? Mas foi pouco tempo também. Daí a gente dividia, a gente meio que não se encontrava muito porque trabalhava em setores, em lugares diferentes e horários meio diferentes. Então a gente se encontrava muito pouco. Mas aí a agência vê todos os trâmites da passagem e tudo mais. E o próprio contrato. Né, com a empresa, né? Entendi. E no caso do estudo, o contrato ali, o negócio com a escola, né? Com a universidade. Eles Então viram como. é como se fosse um pacote de viagens, né? Você paga o dinheiro ali e você tem tudo. Entendi. Ah, o meu intercâmbio, que nem você falou, eu tive alguns colegas peruanos, né? No meu caso, eu morei no mesmo quarto com uma coreana. No quarto da frente era uma japonesa. Em cima eram muçulmanas, que eu aprendi demais com as muçulmanas. E o meu melhor amigo lá no intercâmbio era muçulmano. E ele brincava comigo e falava assim: se eu for para o Brasil, eu vou querer casar com você, porque lá não tem ninguém com esse olho verde. E a gente é amigo até hoje. Ah, é. E para mim, a coisa principal, além da língua, foi essa coisa de viver com várias culturas, né? Porque eu acho que a gente aprende muito.
sei se você também pensa isso, mas eu acho que a pessoa com deficiência, isso tem uma influência cultural de como a pessoa com deficiência, né, é vista e Sim. quais as possibilidades. Então, aqui no Brasil, eu não gosto muito da palavra assistencialismo, mas eu acho que eles vestem a capinha de super-herói, né, gente? E, né, assim, quando tem aquelas reportagens, ele estuda, ele trabalha, ele foi para a faculdade. E lá nas diferentes culturas eu senti, isso é uma sensação minha, não digo que é verdade, mas eu percebo que, por exemplo, os muçulmanos, eles olharam com um pouco de piedade, e talvez pelo fato também de eu ser mulher e estar viajando sozinha, isso para eles foi uma coisa que chamou muita atenção deles. Mas em compensação, para o americano, essa coisa do viajar sozinho e ter uma deficiência para eles era muito comum. E para mim, eu fiquei meio alegra em quando eu tive aula com uma professora que tinha cão-guia. Aqui, Ah, que hoje já legal. tem, mas eu tive aula com uma professora que era cega e tinha o cão-guia dela. E aí, para mim, a hora que eu vi aquilo, eu falei, gente, acho que eu tô no lugar certo, porque me inspirava. Toda hora que no meu intercâmbio tava alguma coisa errada, me inspirava super. E ela olhava para mim e falava assim: você não pode desistir, olha como você chegou aqui. E depois que você né, se tornou uma pessoa com deficiência, você fez alguma viagem, seja de âmbito estudantil, que você teve, que não só que turista, foi dar palestras, essas coisas, né, que eu vi bastante. Você falou disso do professor, né? É, que era uma professora que era cega e tinha cão-guia. É, Isso. inclusive, das propostas que eu estou agora, né, um projeto chama Projeto Autonomia. E eu estou junto com uma colega, ela tem baixa visão, ela era professora de história, né, ela é mestre em história. Chama Milena Rodrigues, né? E daí a gente está fazendo bastante essa questão da acessibilidade, mas da parte funcional, né? Fugindo um pouquinho, fugindo não, indo além das leis e normas, porque as leis e normas às vezes são muito teóricas e limitadas, e a coisa tem que ir além disso, né? E Exato. baseando, eu estou usando muito a minha experiência que eu tive em outros países em ver soluções e tudo, métodos para colocar e implantar aqui no Brasil, né? Então, assim, de fora eu tenho ido bastante, né? Para a questão sempre praticamente a trabalho, né? Para dar palestras, o pessoal me chama bastante para dar palestras e passar minha experiência. Eu acho que a internet me ajuda bastante nisso, porque eu publico bastante coisa ali, né? Uma das coisas que eu acho muito importante é a questão da informação. Acho que esse pessoal, quer dizer, muita gente às vezes chega em mim que eu não sei nem da onde é. Quer dizer, mas aí muita gente já vem falando, né? Eu tô aqui no seu site, não sei o quê, isso, aquilo. Então eu vejo que isso daí tem um alcance muito grande. E como eu colocava também, intencionalmente, né, matérias, artigos em inglês e espanhol, para poder justamente atingir esse público lá fora, né? Porque não adianta ter um tradutor ali no um aplicativo, porque se o texto base é em português, eles não vai chegar até eles, né? Então eu colocava sempre isso, e daí o pessoal já me chamou, a Alemanha já me chamou para fazer um trabalho lá, daí eu fui fazer ali a Itália, a Espanha. Então, tudo isso em base, né? E depois a coisa vai replicando assim, né? E sempre, como era bem baseado em cima do turismo, então eu ia dar palestras, às vezes, e daí tinha a questão do turismo, de conhecer os lugares, espaços, experiências, ou às vezes não exatamente palestra, mas feira. Como, por exemplo, ano passado eu fui para a Índia, era uma feira de turismo. Eu tenho muita vontade de ir para lá. Dá para ir? Desculpe.
Eu tenho De muita vontade de scooter, comprar né? Scooter meditar. é o. Hã? Eu tenho muita vontade de ir para lá fazer aqueles cursos de meditação e tudo mais. Ah. É, Não. scooter é um equipamento um pouco limitado para algumas coisas, né? Te ajuda. Então tinha uns templos ali que eu, na verdade, eu nem eu achava que eu ia ficar meio de fora ali, né? Ficar esperando fora, porque eu falei, esses lugares são muito antigos e acho que não deve ter como ir lá. Mas tinha. Tinha e só que eram uns acessos escondidos, né? E que só o guia local ali que conhecia, mas me colocaram um guia local e ele me levava ali. Só que são uns caminhos muito, muito não são, não eram exatamente uma acessibilidade, então era meio acidentado, dava para ir. O carinha ainda agora com a escuta. Uma scooter, acho que o negócio ia ficar difícil. Eu acho que aqui a gente já sofre bastante isso, né? Com a scooter, eu vejo todo mundo falar, ah, você gosta muito de ir em shopping. Eu explico isso para as pessoas que não é nem gostar. Mas quando eu sei que eu preciso estar num lugar plano, que eu preciso saber que tem um banheiro ali, que não vai entrar um prego e que eu não vou tombar da minha scooter, porque nessa viagem em Las Vegas, eu tenho um livro publicado que chama Tente Outra Vez, o Retrato de Natalia Blajevic numa Sociedade Deficiente. Que nasceu de um tombo que eu tomei em Las Vegas. A minha scooter virou por um problema lá de fabricação e eu estourei o supercílio, abriu e aí veio ambulância e toda aquela coisa. E foi daí essa minha vontade de trazer para o Brasil uma coisa diferente. E essa autonomia parece que nunca mais saiu de dentro de mim, sabe? E assim, quando você falar o guia local, eu percebo. Muitas vezes, assim, eu que sou paulistana, Ibirapuera, que é um lugar e paulista. A Paulista eu amo andar de domingo. Você gosta de andar lá na Paulista? Porque eu acho sensacional. Gosto, gosto. Lá dá pra ir. Quando todo mundo fala em ar livre, é pra lá que eu vou. Mas eu percebo que, assim, eu, por exemplo, eu não exploro tanto. Eu sei que tem um museu de futebol, que é 100% acessível, né? Tinha o Museu da Língua Portuguesa. Eu acho que falta um pouco mais disso. Dessa coisa do brasileiro em si, com deficiência ou não, ser uma pessoa que conhece mais a sua cidade. Eu não sei se é a minha visão, mas eu percebo que assim, a Sim. gente conhece muito dos outros países, mas será que a gente vê mesmo dentro do nosso país as oportunidades? Porque o Museu do Futebol, ao meu ver, você me corrige se eu estiver errada, mas ele é 100% acessível, ele é uma experiência maravilhosa, né? É, não sei se 100%, mas é muito bom. Mas Ah, era os 80, vai. não, é muito bom, sim. Vem daquele negócio que eu te falei, né? Da informação. Tem muitos lugares aí acessíveis, ou parcialmente acessíveis, mas às vezes não tem informação. Então, um exemplo que eu dou, por exemplo, são. Os teatros que muitos agora têm, estão colocando peças com intérprete de Libras e audiodescrição. Só que eles não divulgam isso, ou divulgam muito pouco, assim. É Então, você isso. vai ver, entra ali no site da peça ou do teatro, ele fala da peça e tudo mais, só que Mas não ele não fala que fala tem. sobre isso. E daí, sabe quem que vai para essa peça para consumir isso? É o pessoal ali do grupo, do profissional que faz a audiodescrição, ele divulga ali no grupo do WhatsApp. E daí Ele são mesmo essas. faz a divulgação, É, né? ele mesmo, só que o alcance dele é muito pouco, É né? muito pouco. Mesmo tendo um monte, então só vai o Parece grupo do WhatsApp. que E a daí vai produção sempre da as peça mesmas pessoas. não se prontifica a divulgar isso, não é? Não parece que é um É. esforço tão grande assim. Que Eu pariu. concordo com isso. As coisas, acho que isso daí ainda está muito na obrigação, às vezes, né? De fazer do que mais do que de querer ganhar um público ou fazer alguma coisa legal, Sim. né? Porque É aquilo da se pessoa com fosse. deficiência tá demorando um pouco para ser
enxergada como público consumidor, né? Como quem gosta de teatro, É. quem gosta de turista, como eu brinco de falar. Ó, veio uma pergunta aqui pra gente. Peraí, gente, eu vou tentar não me perder nas perguntas. Peraí. Tem uma pergunta da Camila, que era quais as dificuldades de uma pessoa com deficiência viajar sozinha? O que que você É, acha? Eu tenho isso é as minhas. uma para mim. É, isso também é para mim é uma coisa bastante pessoal, né? Eu falo que eu tenho uma lesão medular nível T7. Pegue uma pessoa com a mesma causa de deficiência que eu. Só que, vamos dizer, eu saio bastante, isso, aquilo, então acabo pegando muita experiência. Se a pessoa não sai, não sabe fazer as coisas direito, não tem nenhuma experiência, ela vai ter muito mais dificuldade. Então, e do que está disposto, as dificuldades que está disposto a passar. Eu, por exemplo, eu falo que meus colegas têm muito medo, né, da questão do banheiro. E se eu não encontrar um banheiro acessível, né? E tem gente que, na dúvida, às vezes nem vai, nem viaja. É, e eu é claro que eu procuro me precaver e ver se o banheiro é acessível e tudo mais, mas mesmo nessas, às vezes, com todo esse cuidado, você encontra surpresas. E daí eu dou meus jeitos, eu tomo banho de caneca, de toalha, ou já fiquei sem tomar banho, eu falo que eu não vou morrer, eu posso ficar sujo, fedido, mas eu não morro. Eu acho que assim, a primeira coisa para uma viagem sozinho ou não é disposição, né? Porque nem tudo sai, pelo menos para mim, nunca na vida, nem viajando, não sai 100% do jeito que a gente planeja, né? Não, Eu vou te. difícil você não ter passar por dificuldades em Perrengue. alguma viagem. Eu acho que assim, lógico, você poder planejar o máximo de coisas que você conseguir. Então, um hotel com acessibilidade, se você vai alugar um carro que caiba a sua cadeira, né? Tem algumas coisas. Eu não sei se as pessoas que estão nos assistindo sabem, mas a pessoa com deficiência tem um desconto para acompanhante na compra de passagem aérea. Eu nunca lembro as porcentagens. Nacional é 20, 80%. 80 por. Olha lá. É 80% em nacional. 80% pro acompanhante. Acompanhante. Que as pessoas às vezes pensam que é para pessoa com deficiência. Não, pessoa com Não. deficiência não tem desconto. É pro acompanhante. E eu vou te contar uma história aqui de gente que está assistindo a nossa live. Tem o Caio e a Camila. Eles assistiram uma live minha e eu contei um pouquinho desse intercâmbio. E o Caio tem 13 anos e ele começou a falar hashtag Caio Livre, de eu falar de intercâmbio e de viajar. E aí foi a mãe dele que mandou essa pergunta das principais dificuldades para uma pessoa viajar sozinha. Olha lá, ele está mandando coraçãozinhos aqui e que eu estou vendo nas perguntas. Eu acho que assim, para mim, viajar sozinha foi uma coisa que mudou a minha vida porque eu pude perceber o que realmente era limitação, o que era medo e o que realmente a minha casa não me proporcionava fazer. Porque eu acho que quando a gente está na nossa casa, você sempre ou faz de um jeito que você consegue fazer as coisas, já pensou naquilo, ou tem alguém para te ajudar. E lá eu tinha a barreira da língua. Porque o meu inglês não era, falava inglês, mas não era 100%. E fui lá para aprender e eu aprendi muito. Então, assim, eu acho que essa história de liberdade, eu não sei por quê. Quando me falam, qual é a sua liberdade? Para mim é pegar meu carrinho e viajar. Eu me vejo subindo num avião, não tem jeito. Eita, assim, eu acho que essa coisa do turismo. Que Eu queria. Pode falar. para mim, acho que eu gosto, né? Eu tenho prazer no desafio. Então, ver a própria viagem já é um desafio por si só, vamos dizer. Você ir para um país de uma outra língua que você não domine, né? E dificilmente você domina tão bem assim, já é um desafio. Costumes, uma moeda diferente.
E Alimento. um sistema de, sei lá, de transporte, muitas coisas diferentes, né? Isso é um desafio. E vencer esse desafio para mim, é uma coisa muito interessante, né? É uma coisa que eu acho que. E cada etapa do planejamento dessa viagem é um desafio, né? Quando você e vai lá e tem aquele. Eu não sei por quê, mas quando eu chego num lugar novo, aquelas moedas, para mim, são sempre um desafio, sabe? Quanto vale a moeda? Porque, assim, aqui não tem. Tipo, a gente não dá valor muito para moeda, né? A gente. E tenta, tem aquela mania de, ah, não, me dá uma bala, ou fica com você e tudo mais. E lá não, né? A moeda tem peso e tudo mais. E uma coisa que eu acho muito legal, que eu vi lá nos Estados Unidos, que me chamou a atenção, e pode ser que eu não preste tanta atenção aqui, tinha muito, muito cardápio em braille. Aqui, eu, por curiosidade, quando eu vou num restaurante, eu pergunto, ah, tem cardápio em braille? Tem hora que as pessoas me olham e, tipo, ficam olhando com cara de, tipo, o que você tá falando? Sabe? E, tipo, isso é uma coisa que e nos Estados Unidos isso é uma coisa mais normal, assim. E, né? Agora vamos pensar um pouquinho no Brasil. Ó, eu tô vendo aqui os comentários de que eu vou levar o Caio fazer intercâmbio. Deixa comigo, eu vou ligar pro Ricardo terminando a live, a gente já planeja o melhor intercâmbio. Assim, como que tá o Brasil? Eu viajei muito Brasil na época da Copa. Eu não sei se você sabe, mas eu fiz um documentário sobre a acessibilidade das cidades sedes em aeroporto. Então, eu fui para as 12 Ah, cidades. eu acho que eu vi. Quando a cidade tinha mais do que dois aeroportos, eu fazia questão de ir para um, para outro, para conhecer todos os aeroportos. E na época da Copa, o Rio de Janeiro foi a cidade que mais me desapontou. Porque eu fui esquecida num voo, fui totalmente esquecida. Aí tive que ligar para cá, para minha família ligar na companhia aérea. E aí eles Ah, é? resolveram meu problema. Eu perdi mais de 1 hora e meia com essa brincadeira. Daí, quando eu fui reclamar na companhia aérea, foi olhando para mim e falou: Senhora, a senhora está muito estressada. Não é para tudo isso. Mas você imagina o pânico, tipo, eu não estava com o ar-condicionado do avião ligado. Primeiro que eu achei uma irresponsabilidade desembarcar a tripulação e deixar uma pessoa dentro do avião. Não tinha mais ninguém, tinha eu e o câmera que foi comigo gravar esse documentário. E aí eu pude perceber que, assim, Manaus, que era uma cidade que eu não esperava nada, foi o lugar mais bem preparado. Você acredita que Copa, Olimpíada, Paralimpíada, deu para o Brasil um pouco mais de know-how nisso do turismo adaptado para uma pessoa que viaja sozinha ou para uma mãe que viaje com um filho, por exemplo, com deficiência? O pessoal me perguntou bastante disso, né? E eles me perguntavam toda hora, assim, né? Do legado, né? Da Copa e É das a palavra que eu ia Olimpíadas. falar. Eu falava, eles perguntavam: você acha que a Copa e a Olimpíada, elas vão deixar um legado de acessibilidade para o Brasil? Eu falava: não. E o pessoal eu ficava meio desapontado, mas falava: não, você acha que não? Falei: acho que não, não. O negócio vão fazer, vão dar um jeito aí para sair um evento bonito, E mas o acabou. legado, é claro que vai melhorar algumas coisas, mas não vai exatamente, para mim, legado é uma coisa um pouco mais forte, né? Melhorar algumas coisinhas. E foi isso que aconteceu, porque a gente já tinha visto coisas de antes ali. Teve o Pan-Americano, o Parapan, a Vila Olímpica ali, eles fizeram um desastre ali, negócio que os quartos não tinham banheiros acessíveis ali. Então, negócio já dali já foi um desastre. Por exemplo, eu visitei ali na época das Olimpíadas, né? Das Paralimpíadas, que eu fui fazer um trabalho lá. E vi ali no VLT, né, ali eles colocaram piso tátil, né? Só que eles colocaram piso tátil é um tipo de piso tátil que ele é meio que adesivado, né?
E aquilo lá é muito frágil, não, para você deixar ao ar livre no lugar de grande movimentação, já muito pisotado, já tinha saído, né? Então, como é que você vai? Quem foi o profissional, né, que colocou Sim. isso Sim. daí? É, porque isso daí, para mim, é óbvio. Quem conhece um pouco sabe que isso daí é para ser num lugar interno, assim, com pouca movimentação ali, é, não daquele jeito. Então, tinha muitas coisas erradas aí, e que para mim ficou só mesmo pro evento, não ficou um Não, não teve legado. um. É, legado eu esperava, era o que fizeram em Barcelona. Em Aquilo Barcelona é foi. legado. A gente não discute. Eu conheço. Aquilo é sensacional. Pois é, olha só, né? Em Vamos Barcelona contar acho para o que foi em pessoal um pouco, só para 92. contextualizar. Só posso falar uma coisa aqui rapidinho que estão me perguntando aqui? Eu vou pôr depois nos stories hoje o link do documentário para vocês verem. Desculpa, vamos continuar. Então, acho que Barcelona, se não me engano, foi em 92. E lá, já de lá, eles já conseguiram fazer coisas muito boas, né? Tem coisas boas aí que eu coloco, por exemplo, da Praia Acessível. Ali, aqui as praias acessíveis aqui do Brasil, elas são temporárias, às vezes são por temporada, são lugar, datas e horários específicos. Ali em Barcelona, você tem um caminho de madeira, seria a Limita ainda da esteira. pessoa com deficiência, né? A Hã? praia, por exemplo, uma praia acessível aqui no Brasil tem hora para começar e hora para terminar. É, Isso hora para limita terminar. a pessoa com deficiência. Se eu gosto de ir no fim da tarde, uma vez aqui eu vi funcionava até às 5 da tarde. Se eu quiser ir dar um mergulho no pôr do sol, né? Pois é, então. Lá em Barcelona tem uma esteira permanente de Eu madeira usei. que fica ali. Eu usei. Negócio, e tem um container ali que serve como banheiro, vestiário, tudo mais. Então Trocador. é outra proposta, né? É, tem uma coisa que a gente fala de legado que me chamou muito a atenção. Eu sou super fã de Sandy Júnior e eu fui no show do Sandy Júnior lá onde era o Parque Olímpico, que é usado agora para festivais. Sei. Gente, me deu uma tristeza, primeiro pela falta de acessibilidade, porque não tinha mais nada. Tinha lá o piso Tati, que óbvio, era uma coisa que não dava para tirar. Mas eu fiquei pensando, porque tinha uma calçada que eu fui, que ela tinha guia rebaixada para descer, mas não tinha. Do outro lado, eu andei acho que tipo uns 50 Ah, é? metros e eu não achava para subir de volta. E eu falava assim, e aqueles banheiros, o banheiro do prédio físico, você chegou aí no Rock in Rio, algum lugar ali no Parque Olímpico, Não, fora das Olimpíadas? não. Não, não. Fora das Olimpíadas, não. Não tinha banheiro acessível, só banheiro acessível químico. Cadê os banheiros que eles Ah, é? fizeram? Não tinha. Ué? Aí, eu não sei se era a organização do evento que não sabe, não sinalizou, não sabia dizer, mas só tinha banheiro adaptado químico. Mas sinalização é acessibilidade, uma coisa Também. super importante. Não, e treino do time, né? Eu acho que também, num show desse, você concorda que é uma coisa É, grande, em eu ecossistema. já fui em alguns lugares aí, né, que eu fui e não estava achando, né, e eu perguntava, sei lá, onde é que tem banheiro, né? Daí eles me indicavam, eu chegava lá e não tinha acessibilidade. Daí eu voltava para o cara e falei, meu, mas ali tem escada. Negócio, eu falei, ah, ué, mas você não consegue entrar? Não. Falei, meu amigo, eu tô aqui na cadeira de roda porque no mínimo alguma dificuldade eu tenho, né? Né? Tipo, não, eu vou levantar, que eu uso a cadeira só para, porque hoje eu acordei cansado. Quando eu fui para Porto Seguro sozinha com as minhas amigas, isso foi há 9 anos atrás, olha lá, já denunciando a minha idade. Quando eu fui me formar do terceiro colegial, e assim, foi engraçado porque na época eu não achei uma atração daquelas de Porto Seguro que tinha banheiro adaptado. Também era falta de. Tinha duas delas que tinham. Mas as pessoas não sabiam. E eu acho que, minha opinião pessoal, não adianta você ter o banheiro e se o pessoal que organiza aquele evento também não tem conhecimento de que tem esse banheiro. Ele não está Sim. sinalizado, eu acho que não adianta nada, concorda?
Não, nas minhas consultorias, né, nos meus cursos, assim, eu coloco bastante que você precisa ter um planejamento. O pessoal às vezes fica muito num físico, no estrutural, assim. É claro, você precisa da parte arquitetônica, da parte do equipamento, da parte do atendimento da informação, né? Então, tudo isso precisa estar ali alinhado, né? E, senão, se uma coisa não tá bem, o negócio, a acessibilidade não vai tá plena e não vai estar funcionando direito, né? Ó, tem um comentário aqui que estão falando que cada vez que a gente fala numa cidade diferente que a gente foi, o coração palpita. Gente, a cadeira não me imita, vamos embora, os pneus estão aí para serem gastos. Vamos que vamos. E eu já tive muito que ser carregada também, que é uma coisa em avião, eu não sei se isso já aconteceu com você, mas é uma Sim, coisa que sim. me deixa um pouco desconfortável, porque eu já tive amigas cadeirantes que tiveram o dedinho quebrado. Sim, não, isso Então, é eu me além do confortável. desconforto, é um perigo também, né? Isso Sim. pode até acontecer em algumas situações, assim, mas tem que ter um pessoal muito bem treinado, e que geralmente, assim, eu percebo, assim, já na hora que o pessoal vem, né? Já Porque com uma quem borda, né? é como aborda, porque quem conhece tem uma abordagem diferente. Assim, quem não conhece, sei lá, vai perguntando, fala, o que que eu faço agora? Como é que eu posso te ajudar? Fala assim, mas você não sabe como me ajudar? Né? Você nunca foi treinado? A sua cadeira tem motor ou não? Não, não. Então, a É, o minha pessoal. tem. Quando eu chego para desembarcar com ou embarcar com uma scooter, eu brinco que tem uma reunião, porque ninguém sabe. Embora eu sei que exista a lei e eu cumpro de avisar a companhia aérea 15 dias antes, eu aviso às vezes com 2, 3 meses de antecedência. E eu já escutei falar que a gente não teve tempo para se preparar. Eu não entendo também esse tempo que eles precisam. Né? Assim, Não, mas para mim não tem não tempo para se tem tempo. preparar do quê? Eu entendo que, assim, na minha última, quando a Mara Gabrilli tomou posse no Senado, eu fui para Brasília para posse. E aí eu voltei de lá e a minha cadeira ficou. A minha mãe estava comigo. Se ela não visse, a cadeira ia ficar, porque eles esqueceram de Ah, é? colocar no avião. Nossa, Gente, ainda bem, eu nunca passei por isso, mas duas coisas. às vezes o pessoal também não tem uma compreensão, assim, né? Porque eles vivem me perguntando assim, por que você não usa uma cadeira motorizada, né? Eu falo, não, negócio não é bem assim, negócio, as duas, a manual e a motorizada, tem seus prós e seus contras, né? Bom, Isso vai mas você depender tem que ver da como você pessoa. adapta melhor a sua realidade. É, daí eu explico, assim, eu falo para a pessoa, eu dirijo e coloco a minha cadeira sozinho no carro, né? Agora, com uma cadeira motorizada, eu não consigo fazer isso. A cadeira motorizada, uma scooter, o negócio pesa aí 50 Demais. quilos. Eu tenho um problema porque é justamente isso. Eu ando muito de Uber. E é super difícil achar um Uber, só que eu não consigo, por exemplo, não usar uma cadeira motorizada, porque eu não tenho muita força, né? Porque para você Sim. andar com a cadeira exige uma certa força, e aí eu não tenho essa força. Mas você sabe que uma vez que você estava falando que com você nunca aconteceu, eu fui para Portugal e eu tenho labirintite, então quando eu pego o voo eu fico mega zoada. E aí, meu irmão olha para mim e fala assim: olha sua cadeira, e me mostra uma foto. Na hora que eu vejo essa foto, tinha uma prancha de surf, malas em cima da minha cadeira, e eles fazendo a minha cadeira de carrinho. Eu Entendi. ganhei uma indenização legal dessa companhia aérea, porque a hora que eu peguei a cadeira, o painel que controla, né, para você dirigir, tava inteiro quebrado, assim, tava super, Ah, é? super. Ganhei uma indenização, não que eu gostasse de brigar, mas é que eu não acho justo, né? Eu entreguei a Não, cadeira para sim, ele claro. de uma forma
E me conta uma. Tá todo mundo aqui, estão conversando bastante aqui e na live aqui. Não sei se você está vendo os comentários estão liberados para você aí também? Então, mas eu sou muito ruim de ficar acompanhando comentário assim. Uma coisa que eu tenho uma dúvida. Que aqui no Brasil a gente fala disso de praia, de ser reconhecido pelo turismo. Quando você vai para fora e dá as suas palestras, o Brasil recebe bastante pessoas com deficiência? Como é vir para o Brasil para um estrangeiro com deficiência? O Brasil recebe, mas são naqueles que estão dispostos a passar por dificuldades, né? Que são viajantes mais experientes, né? Até porque, assim, também quando a gente vai para uma viagem para o exterior, mesmo a gente daqui, né? É porque acho que a gente já tem uma experiência em viagem, né? A gente já viajou aqui internamente, né? No Brasil. Então, gente que vem de fora para o Brasil já tem experiência em viagens, né? E vir para o O Brasil que dá. como sem deficiência tem algumas coisas que a pessoa precisa estar disposta a passar, né? É que no Brasil, né? Eu trabalhei, né, com questões de agenciamento de viagens, e só que eu acabei parando, né? Também e vi que organizar, né, as viagens aqui no Brasil era muito mais difícil, porque você não tinha tantas oportunidades. Era difícil você ir para um destino e encontrar tudo que você precisa de forma acessível. Do hotel, do transporte, do atrativo, do guia, Fazer o bem de bolado, tudo. né? De tudo. Sempre ia ter coisa que você ia ser difícil. Às vezes uma pessoa, né, precisava de alguma coisa, né, que eu acabava não conseguindo atender. Quer dizer, eu não, né? Quem deveria atender era o O lugar. sei lá, era o lugar, né? Era o hotel ali. Eu precisava colocar ali gente, pessoas com deficiência ali no hotel. E o hotel não tinha o mínimo de quartos exigido por lei, só tinha um. Eu não sei se as pessoas que estão nos assistindo sabem, mas hoje tem que ter uma porcentagem de quartos acessíveis nos hotéis. Eu fui há um pouquinho tempo atrás para Londres e não tinha, no hotel que eu fiquei, não tinha essa porcentagem de quarto. Na verdade, eles disseram, eu nunca vou saber se é verdade ou não, que tinha, mas que o quarto estava impossibilitado de ser utilizado. E aí eles me deram um upgrade, foi um quarto sensacional. Era um quarto que tinha duas suítes. Eu falei, nossa, seu upgrade foi bom pra Ah, é? caramba. Gente, ó, nós estamos a 42 minutos de live. Vamos mandando as perguntas para nós, porque se passar de 1 hora o Instagram derruba a gente. E isso vai ser muito triste se a gente não conseguir finalizar tudo. Mas você acha que assim. Tem alguma cidade, né, assim, que você falar que é mais preparada para pessoa com deficiência aqui no Brasil? Algum Sim, destino? Que negócio nem falam lá daquele parque que chama. Ai, gente, como é o nome? Parque dos Sonhar? Sonhos. Isso, Parque dos Sonhos. Eu tenho ó, um dos produtos, né? A gente chama de produto, né? Que a gente conseguiu desenvolver. Então, São Paulo, apesar de São Paulo não ser vista muito como turismo, negócio, São Paulo é uma cidade muito muito boa para visitar, fazer as coisas. O Rio de Janeiro também, você indo com pessoas certas, né, que conhecem o lugar. Socorro, que é interior de São Adoro. Paulo, Serras Gaúchas, né, Gramado, Legal, é meu. Eu quero ir. Próximo destino. E Bonito, Bonito também. Bonito foi um trabalho que a gente fez, e é um destino de natureza. Daí o acessibilidade, eu falo que a acessibilidade lá foi a capacitação dos guias, porque você não vai Ah, colocar eu concordo. acessibilidade, você não vai ali, o negócio, a coisa é visitar a natureza.
E você não vai colocar exatamente acessibilidade na natureza, né? Primeiro que às vezes não pode. Você vai colocar rampa ou coisa parecida ali, não. Tem uma E série o de próprio restrições. turista, e o próprio turista quer visitar a natureza do jeito que ela é, né? E, então, os guias é que vão te ajudar ali nas questões que você precisa, né? De acesso, de ajuda. Então, é um dos destinos que as pessoas que eu mandei acho que mais gostaram e ainda gostam muito, demais, assim. Então, esses aí tem mais alguns aí que acho que com um mínimo de organização, o negócio consegue ficar uma coisa legal. Salvador, tem Natal. Então, esses é que você Pessoal de precisa ir. Fortaleza está aqui assistindo a live. Como é que é o turismo lá em Fortaleza? Fortaleza eu já fui, mas não cheguei a fazer algum trabalho assim, né? Fui para dar uma palestra, assim, preciso. É que, como eu falei, o turismo é um quebra-cabeça aí de várias coisas, né? De várias empresas. É a empresa do aérea, do avião, ou se você for de ônibus, é o transporte, então é a hospedagem, é o restaurante, é o atrativo. Então, todo mundo tem que estar disposto a fazer parte desse jogo, né? Então, em alguns Gostei de destinos eu falar consegui. disso como um jogo. Em alguns destinos eu consegui juntar, né, umas pessoas, umas empresas aí para pegar e conseguir formatar um pacote de risco acessível, né? O negócio é esse, né? Ó, aqui estão perguntando, a Camila está perguntando, Ricardo, como funciona o seu trabalho? Você orienta tudo? O negócio agora eu não estou trabalhando focado no turismo, né? Na verdade, eu estou Trabalhando com ampliando consultoria, né? consultoria, cursos, palestras, mas de uma forma mais geral aí, não só para o turismo. Turismo ainda continua no turismo, que seja para empresas, escolas, academias, clubes. Então, Que é que eu vi precisar, que porque a acessibilidade, na verdade, você precisa em todo lugar, né? Não só no turismo. Então, eu ampliei essa questão. E daí, ainda, o pessoal me conhece ainda bastante pelo trabalho que eu já fiz no do turismo. turismo. Então, eu já fiz, preparei alguns lugares, como o Beto Carreiro, Oktoberfest de São Que legal. Paulo. Então, tem alguns. Era para eu ir no Rio Quente Resort ali, mas Ai, veio a pandemia e não deu para a gente. Que você sabe, depois que passar, daí eu volte, né? Então, estou colocando como consultoria, colocando acessibilidade nesses lugares, tentando colocar de uma forma completa, né? E daí agora estou elaborando um curso online, né, para fazer o pessoal aprender, né, porque ficar esse conhecimento só em mim ainda vai fazer poucas modificações, tem muita coisa para ser mudada aí. Então o pessoal precisa aprender. Então eu quero ensinar melhor, né, e a internet acho que é o melhor jeito, por isso eu fazendo um curso online. eu concordo com isso. Eu acho que também as pessoas agora com a pandemia e elas aprenderam a fazer essas coisas online. Eu acho que vai ter uma maior procura dos cursos online depois. Ó, estão perguntando aqui qual é o local do mundo mais acessível que a gente já foi. Que eu já fui foi Estados Unidos. Eu Canadá. considero de novo aquilo, vai depender muito da sua necessidade, mas assim, um lugar que eu vejo bem preparado é a Alemanha. Até mais do que Estados Unidos, porque a Alemanha, se você for ali no site Já tô anotando. no site de turismo do Ministério do Turismo da Alemanha, ali eles têm uma parte para o turismo acessível, tem PDFs, né, com sugestões de lugares, roteiros, isso Que legal, eu não de por sabia disso. região, né, para você visitar isso nas feiras que eu ia, né, você tinha estandes ali, palestras, estandes e tudo, e
passeios organizados para o turismo acessível, para trabalhar com turismo acessível. É diferente daqui que o pessoal às vezes me chama aí para dar uma palestra para ter alguma coisa, né? Não, lá eles trabalham mesmo, é para ganhar dinheiro, para movimentar o mercado. Então é muito mais, muito melhor. Eu falo que Estados Unidos é muito bom, só que você a informação às vezes você não encontra Não tão é tão fácil fácil. assim. Será que tem o Ministério do Turismo dos Estados Unidos que você entra ali e tem essas informações? Não, não tem, né? Na Alemanha tem. Entendi, não sabia. Já estou anotando, já quero ir para a Alemanha já. Ó, daí estão perguntando: você faz o cateterismo no avião? Sim. Eu faço cateterismo ali, você tem em voos internacionais. Em voos nacionais é uma tristeza. Em voos nacionais se vira, amigo. Negócio porque você não tem o que fazer. É, tem que fazer, você tem que se preparar para não dar vontade de ir no banheiro a bordo, né? Agora, em voos Isso é difícil internacionais. para mim também, ir no banheiro. Se eu tô sozinha, por exemplo, as aeromoças, elas não sabem muito bem. Não que eu precise de ajuda ali dentro do banheiro, mas é aquela situação que você percebe que fica todo mundo meio sem saber o que fazer, sabe? Ó, gente, nós Então. estamos com 9 minutos de live, então eu tô lendo aqui as perguntas, mas eu já me coloco à disposição. Não sei se as pessoas depois podem entrar em contato com você pelas suas páginas, Ricardo. Sim, Que é sim. a sua página que você está usando aqui, a do turismo adaptado, e tem mais uma do novo projeto, não tem? É o projeto Autonomia. Que eu comecei a seguir, eu vi lá, achei super legal. Ó, estão perguntando vocês acham que a acessibilidade tem que ser feita em conjunto com as prefeituras e empreendimentos privados. Não tenho dúvida que talvez, se houvesse uma parceria, tudo isso fique melhor, né? Quanto mais gente, né, negócio, melhor. Agora, eu vou muito mais. O poder público, vamos dizer, que eu meio que acompanho. Assim, eu acho ele muito burocrático e demorado. Quando sai alguma coisa legal, é bom, mas até para sair esse negócio, eu indo direto pro privado, assim, né, pro dono do hotel. O dono do hotel decide ali na hora. Ele é o dono, ele tem dinheiro e não sei o quê. Concordo, Eu prefiro um concordo. não na cara, assim, direto, porque daí eu não perco tempo, né? Ó, eu tô dando muita risada aqui com os comentários que estão falando e nós dois deveremos ser candidatos à política. Gente, é uma coisa que, no meu caso, eu falo que eu não sei. Vamos pensar para o futuro. Agora não. Agora eu não tenho essa vontade, já tive, mas agora não. Ó, Precisa de aqui é habilidade, super, nós viu? precisamos de você. Amanhã é demais, super acessível. Deixa eu ver o que mais. O Caio quer ir para a Alemanha. A Alemanha é top. A Alemanha também é um país mais acessível que já fui na vida. Foi maravilhoso. Não vou esquecer do documentário. Acho que é isso, galera. Ricardo, brigadão pelo convite. Acho que a gente pode pensar em outras lives. Adorei fazer live contigo. Vamos marcar de tomar um café quando tudo isso passar. Brigadão. Quero tomar muitos cafés aí, porque depois que esse negócio passar, acho que eu vou sair que nem louco, negócio de meio que desafogar toda essa prisão. Eu não vou ficar mais em casa. Eu brinco que eu vou dormir no banco do shopping. Ninguém mais vai me ver em casa. No máximo para tomar um banho, quando Também. esse banho não for tomado dentro da academia, entendeu? É para ir num lugar diferente da minha casa. Pois é. Ricardo, obrigado. Foi uma honra. Espero aí que a gente possa fazer muitas parcerias juntos. Parabéns pelo seu novo projeto. Gente, obrigado, pessoal que me assistiu, que sempre me acompanha. Brigadão. A live não, o documentário vai estar nos meus stories hoje. A Renata que está me assistindo, por favor, põe lá. Viu que eles estão pedindo. Agora é o momento mais tenso para mim de toda a live, que é o final, que eu tenho que exportar para o IGTV. Se eu clico uma coisa errada, eu perco essa live. Então eu peço uma vibe positiva para todo mundo aí, para não perder essa live. Brigadão, gente. E a gente vai Obrigado, ser obrigado. Pra...
A participação de vocês foi excelente. Tá, segue a gente. Um abraço. Obrigada, um beijo. Vamos tomar café Um assim que beijo. tudo passar. Isso aí. Tchau, tchau. Tchau, tchau.